Salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Espero que sim, seja muito bem-vindo ao canal. O que fala com vocês aqui é Lobo Game. Galera, hoje a gente vai completar o desafio Caos Crescente, mas primeiro vocês se inscrevam no canal, ativa o sininho de notificações para receber os desafios grátis de passe de batalha e desafio diário. Sem mais enrolação, bora ver esse desafio. O desafio é o seguinte: cause dano ao oponente quando estiver dentro da água. Galera, é o seguinte, você vai procurar uma área que está... E aqui nesse Fortnite está cheio de áreas que tem águas, rios, correntezas, lagos e até mesmo na praia. Galera, é o seguinte, aí de tiro no mano, enquanto você estiver da água, como se estivesse boiando. Do jeito aqui, ó, subir para a beirada do rio, esse desafio não vai contar. Por quê? Porque é dentro da água. Você tiver... Mas mesmo assim, ah, mas eu tô na água. Não, ele quer que você esteja literalmente todo coberto por água. Tá beleza? Como aqui, ó. O mano vacilou, ó. Eu vou causar dano nele aqui, eu vou ficar bem aqui na beirada, te liga. Cadê? Pera aí. Cadê, rapaz? Bora, meu irmão. Vem aqui, deixa eu ver. Vai ser uma HS. Deixa logo passar esses mano aqui na trocação, que vai dar pra causar dano neles mesmo. Então bora lá. Aqui tá muito ruim por causa da correnteza desse rio, ó. Atrapalha demais, tá ligado? Agora, o mano tá lá. Olha. Estou praticamente fora do rio. Bem na beirinha, mas o desafio não contou, ó. Se liga, ó. Ah, contou. Foi mal, galera. Ó, eu até vacilando. Dislike aí. Esse aqui só nas entolhas. Cadê, compadre? Mas esse ainda vai dar pra causar dano nele, não. Nem adianta tentar. Tá bem longe. Bora ver aqui outro. Esse desafio aqui é meio complicado de fazer, ó. Aquele que pousou lá em cima da telha. Na rampa. O HS. Aí, ó. Mas o desafio não contou. Porque eu tô na água, mentira, tô na beira do rio. E galera, é o seguinte, esse desafio aqui é meio cabuloso. Você tem que causar dano nos manos. Aqueles lá. Ainda vou morrer aí. Porque esse desafio, compadre, eu vou te contar, hein? Aí. Eu acerto ele, mas ele me... Ah, mas foi esse que vem na escolha por água. Galera, espero ter ajudado, se inscreva aí, deixa seu like se o conteúdo te ajudou. Tamo junto, falou, e é nóis, rapaziada. E até a próxima, beleza? Fique com Deus aí, e tamo junto. É nóis.